A prova Bom tava saber. muito fácil. Tava? Ah, que bom. Então, eu vou compartilhar com vocês agora a tela. Para a gente comentar juntos sobre a prova e tirar dúvidas. Porque o que eu percebi? Por mais que vocês tenham falado, né, que a prova está fácil, os poucos alunos que eu recebi, eu vi bastante erros. Né? Erros assim, bobos, não graves, mas como a prova era de múltipla escolha, às vezes um errinho levava o aluno a errar a questão. Né? Então, assim, por enquanto, eu recebi pouca prova, estou repetindo, recebi só umas 4, 5 provas, ainda tem bastante, a maioria da turma para corrigir. Mas as poucas provas que eu recebi teve bastante erros. Então, eu estou aqui com a prova projetada. Vamos fazer assim. Se você tiver alguma dúvida enquanto eu vou explicando as questões, desativa o seu áudio e vai me perguntando. E se vocês estiverem com a prova de vocês aí, vai corrigindo as questões, porque mesmo que eu não tenha divulgado a nota ainda, você já pode ter uma noção das respostas corretas, tá bom? Então, vocês estão autorizados a desativar o áudio quando tiver alguma dúvida, tá? Então, vamos lá. A primeira questão é uma questão bem simples, né, que é do capítulo 1, da lição 1, que a gente viu, que é marque la opción que contenga el orden correcto de la conversación. Então, vocês vejam, nosotros vimos como hacer una conversación en español. Lembrem que eu dei na aula a ordem direitinho de como fazer uma conversação. Você começa cumprimentando, depois pergunta como a pessoa tá. Você pode perguntar também qual é tu nombre, qual é tu edad, qual é o teu nome, qual é a tua idade. E aí você pode responder, mi nombre es João Victor, yo tengo, e aí eu falo a minha idade. Enfim, tem todo um esquema de como a gente começar e terminar uma conversa em espanhol. O que eu pedi nessa questão é que vocês colocassem em ordem. Então, a resposta correta é que está em vermelhinho, é a letra A. Então, como que fica nessa ordem? Fica 3, hola, ¿qué tal? Depois 2, estoy bien. E tu? Bien, gracias. 1. E aí, aqui que eu vi que alguns erraram, eles inverteram, né? Porque tem a letra C, que fica 4 e 5. Na verdade, é 5 e 4. Un gusto verte. O que significa isso? Foi um prazer te ver. Até logo, hasta luego. E aí termina igualmente, adiós. Tá? Então a resposta da 1 é a letra A. Vamos passar para 2? Alguma dúvida aqui? Posso continuar para 2? Vamos lá? Vão corrigindo aí com vocês. Teve bastante gente que errou essa, mesmo ela sendo bem fácil. Então, número 2. Completa el texto abajo con la opción correcta. Então, aqui vocês já estão vendo, a letra B é a opção correta, né? Então, eu vou ler com vocês junto com a opção correta. Llevo mis materiales del aula en mi mochila. Mochila é mochila. Estuche, né? É como se fosse um estojo, né? A gente pode também falar estuche para estojo. Tem alguém me mandando mensagem? Gente, não manda mensagem para mim no bate-papo, não. Se vocês tiverem com dúvida, pode desativar o áudio, porque o bate-papo, quando eu estou compartilhando a tela, ele não aparece às vezes para mim. Professor, eu tenho uma pergunta. Pode fazer. Pode fazer a pergunta. Essa letra 3 aí é. Falando aí na última pergunta deles, onde você estava quando eu te liguei, poderia mesmo ser informal ou formal, porque, tipo, não sabia quem estava ligando. Poderia ser do trabalho ou alguém Tá, eu tô na de 2 casa. ainda. Tô na 2 ainda, vou chegar na 3. Quando eu chegar na 3, eu comento sobre isso, tá? Então, continuando. Llevo mis materiales de aula en mi mochila. Materiales como el cuaderno donde escribo. Então, donde escribo? Onde é que a gente escreve? É no caderno. Então, é quaderno, né? E hago mis apuntes. Apuntes são anotações durante a aula.
En mi guardo mis bolígrafos y portaminas. Então, bolígrafos e portaminas é canetas e lapiseiras. Então, onde eu guardo as minhas canetas e lapiseiras? Eu guardo em mi estuche, né? Em mi estuche, que é o meu estojo. E também mi, caso necessite borrar algum equívoco, mientras copio lo que el profesor escribe en la. Então, e também mi goma, né? O borrador. Né? Mas no caso aqui tá goma, porque no livro vocês recebem goma. Então, e depois, caso necessite borrar algum equívoco, mientras copio lo que el profesor escribe lá, pizarra. É caso necessite apagar algo enquanto eu copio o que o professor está escrevendo no quadro. Né? Então, pizarra é quadro. Tá bom? Essa foi uma questão também da lição 1, daqueles vocabulários que a gente viu. Na opção 3. Aqui bastante gente errou, bastante assim, as provas que eu recebi. Na verdade, eu recebi uma pequena quantidade de provas. Mas aqui bastante gente errou no sentido assim, lembra que a gente viu que existe uma forma formal e uma forma informal de você falar no espanhol. Na lição 1, a gente viu que a gente usa o tú para falar de maneira informal e o usted para falar de maneira formal. E que na Espanha eles usam o vosotros também para falar de maneira informal. Então, a primeira frase, eres muy buen amigo para mí. Aqui a maioria errou e colocou formal. A maioria, quando eu falo a maioria, é isso que eu recebi, tá? Mas, na verdade, lembra que a gente viu a conjugação dos verbos ser e estar no presente do indicativo? E eres, ele é uma conjugação do tu. Então, se tu eres muy buen amigo para mí. Então, por estar em tu, por estar em tu, é informal. E aí, a 2. Em que trabalha o... Professor. Diga. Por que você acha que... Por que confundiram? Por que você acha que confundiram? Então... O que eu acho que confundiu? Justamente porque na frase, o tu, ele não tá explícito, né? Não tá a palavra tu eres, tá só eres. Mas por estar eres, se você souber a conjugação do verbo ser e estar, você vai saber que eres é uma conjugação do tu. Então a frase, ela tá em tu. E por estar em tu, é informal. Às vezes a pessoa que errou, ela não se ligou que a frase estava em tu, justamente porque não consultou, não lembrou da conjugação que a gente viu do verbo ser e estar. Yo soy, tu eres, él es, nosotros somos. Então, vejam, nem sempre vai estar muito explícito a pessoa que a gente está falando. Não vai estar a palavra tu, mas da maneira que eu conjugo o verbo, eu vou saber se eu estou falando em tu ou se eu estou falando em usted, tá bom? Aí a frase 2. En qué trabaja usted? Óbvio que o este aí tá explícito, é formal. Depois, los outros... Professor. Diga. Nessa questão eu fiquei muito em dúvida por causa só dessa primeira, por causa que o resto eu não achei tão difícil assim. Então. Mas eu fiquei pensando em todas as conjugações possíveis. Uhum. Fiquei repetindo, repetindo, até eu perceber que o eres era uma variação do tu. Isso, o eres é uma conjugação na pessoa do tu. Então, como é uma conjugação do tu, logo... é informal, porque a gente viu que quando a gente fala em tu, a gente está falando de maneira informal. Né? Isso vocês podiam ver também na lição 1, falava isso. O vosotros, ele é informal. Né? A gente viu ali que na Espanha eles usam vosotros na Espanha, porque o nosso livro ele traz o espanhol da Espanha. Mas lembra que em aula também eu falei que aqui na América Latina, alguns países eles não falam em vosotros, né? Eles falam em ustedes. Então, se tivesse ustedes son, poderia ser tanto formal quanto informal. Né? Ustedes, no plural, pode ser tanto formal quanto informal. Mas se está no singular, ele é formal. Quem estiver aí fazendo desenho na tela, por favor, não faz não. Me ajuda. Então, vamos seguir. Donde estavas tu quando te llamaron? Eu não lembro quem me perguntou sobre essa frase agora. Donde estavas tu... achando que era formal, mas ela é informal porque ela tá em tu, né? Tá bem explícito. Donde estavas tu? Eu tô chamando a pessoa de tu. Logo, eu tô falando de maneira informal com ela. Tá bom?
Alguma dúvida aqui na questão? Vamos para a 4? Não, professor. Então, vamos professor, lá. Eu acho que foi o João que falou. É, eu respondi a pergunta. Fui eu mesmo. Respondi a pergunta? Pode prosseguir? Então, vamos lá. 4. Marca a opção que completa corretamente o texto abaixo com ser ou estar. Então, essa questão da lição 2, ela está com a conjugação do verbo ser ou estar. E a gente, né, o uso do verbo ser e estar, ele é muito parecido com o português, né? Os momentos em que eu uso ser e estar no português, eu também vou usar no espanhol. Então, eu vou usar o ser para falar de características permanentes ou de alguma pessoa ou de algum lugar. E o estar para falar de um estado ou localização. Então, vejam, a resposta certa é a C. Teve um tipo de pegadinha, porque vocês vão ver que a letra A e a letra C, elas estão praticamente iguais, só mudando a última. Né? A última está está e a na A e es na C. Então, vamos ler com a resposta correta? Esta ciudad es muy bonita. Então, eu estou falando de uma característica, por isso eu uso es. Está en el centro de España. Por ser localização, né, eu estou usando o verbo estar. E es muy famosa por sus murallas. Então, isso é uma característica da cidade. Ela é muito famosa por causa das suas muralhas. Então, eu uso es. Está muito cerca de Madrid e de Salamanca. Por que está? Porque eu estou falando de estado, localização da cidade. Ela está perto de Madrid e de Salamanca. E aí, es muy pequeña e tranquila. Estou falando agora de característica. Ela é pequena e tranquila. Tiene muchas iglesias. Iglesias é igrejas. E monumentos, porque es muy antigua. É muito antiga. Estou falando de outra característica. La gente es muy amable. Então, o povo, as pessoas, são muito amáveis. Então, falando de característica também. E aqui que ficou a pegadinha. El único problema es. Então, estou falando qual é o único problema. Né? Eu não estou falando de um estado, eu não estou falando de localização. Então, aqui não caberia o estado. El único problema es que casi siempre hace frio. Então, o único problema é que quase sempre faz frio, tá bom? Então, teve gente que errou essa daqui, né, por causa dessa última, e na verdade é esse que não está. Vamos para sim? Completa com ele, lá, los, las, una, unos, unas, e depois marca a opção correta. Então, aqui é sobre los artículos, né, lembra que a gente viu sobre os artigos definidos e indefinidos, quando que eu uso lá, quando que eu uso lo, ele, las, enfim. E aqui é para a gente estar completando. Então, a frase 1 é en la clase hay una pizarra. Vejam que una pizarra não pode ser hay la pizarra. Por quê? Porque normalmente quando eu uso o verbo haver, eu estou falando de maneira geral, não estou especificando, estou falando de usando um artigo indefinido, né? Então, em la clase hay una pizarra. 2. Hay un cuaderno encima de la mesa. Então, tem um caderno em cima da mesa, de la mesa. Lembra que no espanhol a gente não usa a combinação da, né? É de la, separado. 3. Los alumnos están en la biblioteca. Então, los alumnos é artigo masculino no plural, porque alunos é masculino e está no plural. Em la biblioteca, biblioteca porque é feminino e está no singular, então ser lá. Tá bom? 4. La papelera está al lado de la puerta. Então, assim, la papelera, né, os papéis, enfim, está al lado de la puerta. La puerta também é feminino e está no singular, então ser lá. E, por fim, o número 5. Donde estão los mapas de España? Então, ser mapas é masculino, el mapa, e está no plural. Então, ser los mapas. Vários aqui que eu recebi erraram essa questão também. Né? Ela era bem simples. Era só você
ver no livro quando que eu uso o low, lá, enfim, os artigos definidos e indefinidos. Posso passar para vocês? Alguma dúvida até aqui? Então, vamos lá. 6. Relaciona as profissões com los... Para de falar. Com los... Espera aí que eu estou vendo aqui o bate-papo da turma. Nenhuma dúvida. Então, vamos lá. Com os lugares de trabalho. Usa o dicionário se lo necessitas e marca a opção com a ordem correta. Então, aqui era uma questão de vocabulário também da lição 3, né, que a gente viu em relação às profissões. Tem até videozinho meu do YouTube falando das profissões, que foi postado para vocês. O que vocês tinham que fazer? Então, eu tinha a primeira coluna com as profissões e a segunda coluna com o lugar onde essas pessoas com essas profissões trabalham. E a resposta certa é a B. Então, vamos lá. Hospital, número 1, enfermeira. Oficina, aqui que a gente podia ter uma pegadinha, né? Que oficina é número 3, que é a secretária, né? Então, por quê? No português, oficina pra gente é o lugar de mecânico, onde arruma, né, o carro, mas oficina no espanhol é o escritório. Né? Então, a secretária trabalha no escritório. O bar é o camareiro, né? Que é o garçom. Né? Depois, la casa vai ser la ama de casa, que a gente viu que ama de casa é dona de casa. Né? Número 7. Depois, comissaria vai ser la policia. Então, se comissaria é a nossa, é a nosso posto policial, a delegacia. Depois, ele taller, aí sim que vai ser o mecânico, né? Taller, então, você veja a diferença. Oficina, onde é escritório, e taller é a minha oficina, né? No português, que é o meu lugar do mecânico, oficina de carro, enfim. El periódico é o jornal. Então, vocês, onde trabalha? El periodista, ele trabalha no periódico, né? El colegio vai ser el professor. Depois, el supermercado vai ser o dependiente. Dependiente é o caixa, é o vendedor. Campo de futebol vai ser o futebolista. Futebolista é o jogador de futebol. E la peluqueria vai ser o peluqueiro, que é o nosso barbeiro ou cabeleireiro. Tá bom? Então era uma questão aí de vocabulário bem simples, mas, mais uma vez, muitas pessoas aí erraram. Mesmo ela sendo fácil. Vamos continuar? Outra questão também de vocabulário. Relaciona as colunas e marca a opção correta. Então, aqui a nossa resposta então é a letra C. Vamos ver por quê? El hijo de mi hermano es... Então, qual vai ser aí? O professor. Diga. E também a gente tem que pensar qual que é a pessoa que está falando isso. Sim, mas pela frase a gente já pode mais ou menos saber, né? Eu vou fazer o contrário, vou começar com a coluna das respostas. Minha irmã. Minha irmã é o número 5. Por quê? La hija de mi madre es. Então, a filha da minha mãe. Poxa, se é filha da minha mãe, é minha irmã. Então, se é minha irmã, né? Depois, mi primo. Mi primo vai ser o 6. El hijo del hermano de mi padre es mi primo. Então, o filho do irmão do meu pai. Então, pensa, irmão do meu pai é meu tio. E o filho dele é o meu primo. Então, você é mi primo. Tá bom? Depois, mi sobrino vai ser el hijo de mi hermano. Então, o filho do meu irmão vai ser o meu sobrinho, porque eu vou ser o tio dele. Mi abuela, isso é bem simples também. Mi abuela vai ser la madre de mi madre. Então, a mãe da minha mãe é minha avó. Está solteiro é bem simples também. Minha irmã não está casado. Então, se ele não está casado, ele está solteiro. Isso é bem simples. E, por fim, mi tia. Então, ser la hermana de mi padre es. Então, a irmã do meu pai é minha tia. Né? Então, bem simples também. Essa questão de vocabulário. Professor, sinceramente, eu acho que essa questão foi a mais fácil.
do auxiliativo. Ela estava bem simples, né? Mas teve alguns que eu recebi aqui que erraram ela também. Então, vamos lá. Número 8. Transforma el infinitivo en la forma verbal adecuada del presente de indicativo y marca la opción correcta. Então, é para a gente ler as frases e conjugar os verbos em parênteses no presente do indicativo, de acordo com as pessoas que eu preciso conjugar. Se vai ser em yo, se vai ser em neles, se vai ser em ellos, ustedes, enfim. Então, vamos lá. A frase número 1. Ella, los martes y los jueves. Então, eu vou conjugar em ella. E como é ella e ele em presente do indicativo do verbo trabalhar? Trabaja. Então, se ella trabaja en un supermercado. Depois, número 2. Yo, água después de las comidas. Então, se el verbo beber en presente indicativo en yo é yo bebo. Então, se yo bebo água después de las comidas. 3. Su hermana 2 quilômetros todos os dias. Então, se sua irmã, eu vou conjugar o mesmo que usted, ella ou ele. Então, se sua irmã anda, que é o mesmo que falar ele, ella, anda. Então, se anda 2 quilômetros todos os dias. Mi perro, então, se come carne, pero no come pescado. Então, meu cachorro, ele come carne, mas ele não come peixe. Então, vejam que mi perro, eu estou conjugando também na pessoa do ele, né? Ele come. Então, vejam. 5. Ellos. Então, aqui já está no plural. Ellos en la Sierra de Madrid. Então, ellos viven. Ok? Ellos viven. Está na terceira pessoa do plural. 6. Nosotros. Então, aqui eu já tenho... em qual pessoa que eu estou conjugando. Nosotros. Segunda pessoa... plural. Nosotros lavamos la ropa 2 vezes a la semana. Vejam que é bem simples também. Ella, já a frase já está me dando qual pessoa que eu estou conjugando. Ella compra el periódico todos os dias. Vosotros, então se já estou falando aqui qual pessoa que eu estou conjugando. Vosotros habláis francês e inglês. E ella escribe poesias. E por fim, tu cantas. Rotas em la ducha. Então, se vejam, aqui muitas pessoas erraram essa questão e parece que as provas que eu corrigi, vocês não consultaram o livro ou não viram, porque aqui já está falando as pessoas em qual eu tenho que conjugar, né? E as outras opções, elas são bem diferentes do que deveria ser, né? Então, até a questão de escrita também, as outras opções, temos escritas bem erradas na conjugação do verbo. Então, o que eu queria de vocês? Que vocês vissem a pessoa que a frase está, em qual pessoa a frase está escrita, e que vocês buscassem no livro como é que é a conjugação dessa pessoa e visse a terminação para usar essa mesma terminação no verbo que está pedindo a frase. Então, não era nada muito complicado. Alguma dúvida aqui nessa questão? Alguém que respondeu errado, que quer tirar uma dúvida? Não? Professor, pode falar. Qual é a diferença de vivem e vivim? Então, aí que tá a escrita, né? Vivim não existe, tá errado, vivim, né? É vivem, porque quando eu conjugo é que eu vive, tu vives, ele vive, nós vivemos, eles vivem, né? Então, era ver a terminação dos verbos que terminam em ir, né? Trabalhar, comer, vivir. Os verbos que terminam em ir, a terminação vai ser em, tá bom? Então, era essa questão de escrita, era ver como que é a terminação dos verbos. Por que que é importante vocês saberem a terminação dos verbos no presente? Porque os verbos regulares, todos eles vão ter a mesma terminação, só vai mudar o verbo, né? Então, era isso que eu queria. Por exemplo, escribir. Termina em ir. Mas não vai ser escribim. Vai ser escribem. Ellos escribem. Vai ser com E. Porque a terminação é a mesma. Tá bom? Mais alguma dúvida? Professor. Diga. Sinceramente, não achei que muita gente erra essa questão. Por causa que nem você falou.
as respostas entre si, elas são muito diferentes. Tem vários erros de escrito. É, mas às vezes, né, diz atenção, o que, que eu sinto? Eu sinto que muitos ali responderam sem prestar atenção aos detalhes, né? Então, é importante, às vezes, não responder rápido demais a prova, prestar atenção aos detalhes, porque como é múltipla escolha, um errinho acaba comprometendo a questão toda, e aí você já perde um ponto, né? Então, é tomar cuidado nos detalhes. Vamos lá para a questão 9? Questão 9 era a letra A. É, vamos lá. Señala a opção que contenga as contracciones ou combinaciones que rellenam os espaços em branco de las frases abaixo. E depois marca a opção correta com todas as respostas. Então, veja, eu tenho 3 frases. Para cada frase, eu tenho A, B, C, D de opção. Completa essa frase. E aí lá embaixo, tem a junção de todas as respostas das 3 frases. Né? Então, é D, B, B. Por quê? Vamos lá. Frase 1. Las obras, tarara, artistas notables, não sempre são apreciadas. Mientras que los trabajos, tarara, artista mediocre, a veces tienen más éxito. Então, vejam. Las obras, artistas, aqui está em plural. E artistas é masculino. Então, lembram das contrações e combinações. Eu não posso juntar no espanhol igual eu junto no português. Dos artistas. É separado. De los. Então, de los artistas notables não sempre são apreciadas. Enquanto que los trabajos, artista aqui, nessa segunda opção, está no singular. Como está no singular, eu posso fazer a contração. De mas ele, que fica dele. Então, ser de los artistas e del artista. Então, aqui no caso, é a letra D. De los e dele, que completa corretamente essa frase. A frase 2. Yo me acercaba calle puerto. Então, ser calle. Calle é rua. Se vocês não soubessem, poderiam ter buscado o significado. Calle é a la calle. Eu não posso fazer uma junção. É, yo me acercaba al calle, porque no espanhol não existe essa junção. A gente viu quais são as combinações que pode ter. A la calle, ok? Del puerto. Puerto, porto, ele é masculino. Então fica de, mas el, dele. Que é uma das possibilidades de contração que eu tenho no espanhol. As outras eu não posso. Frase 3. Viernes. Lembram que a gente viu que o viernes, ele é sempre acompanhado, os dias da semana eles são acompanhados dos artigos. Então, los viernes. Eu não posso falar em los viernes. Por exemplo, no português a gente fala nas sextas-feiras. Eu não posso usar en quando eu falo de dias da semana no espanhol. En los. Isso no livro eu estava explicando. Eu só uso los. Los viernes, los niños e el profesor passeiam por el parque. Então, vejam, los niños está no plural e é masculino. Então, eu uso los, né? E el profesor é masculino e está no singular. Então, se el profesor passeiam por el parque. Então, vejam, en lo, parque, não pode, porque lo aqui está errado. Seria en el. Se fosse en el, até poderia ser en el parque. Depois, por lo, também não posso. Lo, ele aqui não está errado, porque é ele parque. Lo, não existe o lo no sentido de artigo definido. É, só existe o los, que é no plural, mas o singular é ele. E pelo é em português, né? Não existe pelo em espanhol. Então, se é por ele parque. Então, a letra correta seria a letra A. D, B, B. E aqui, todas praticamente das que eu recebi, erraram essa questão. Vamos para 10? Alguma dúvida aqui nessa questão? Eu creio que essa questão era uma das mais difíceis da prova. Eu poderia confundir bastante. Alguma dúvida? Vou para a última questão, então. 10. Completa la... Completa la oração. Essa aqui também era mais um enigma para vocês decifrarem sobre os dias da semana. Então, ser passado mañana, em espanhol,
É depois. Diga. Pode falar. Professor, você vai mandar as nossas provas para casa quando você terminar de corrigir? Eu vou mandar, eu vou lançar as notas de todo mundo quando eu tiver todas as notas. Aí vocês vão ter acesso. Mas por essa correção, vocês já podem ter noção de como vocês foram na prova, né? Vamos lá. Vamos continuar, então. Desliguem os áudios aí que eu vou fazer falar da 10. Completa la oración. E essa daí estava relacionada à lição 4, que era os dias da semana. Então, ser passado mañana é depois de amanhã. E jueves é quinta-feira. Então, se depois de amanhã é quinta-feira, eu já posso já saber que dia é hoje, né? Se depois de amanhã é quinta-feira, então estou falando de terça-feira. E como é que é terça-feira no espanhol? Martes. Mas vejam que a primeira lacuna a ser completada não é sobre hoje, mas é sobre ayer. Então, se hoje é terça-feira, ayer é ontem, foi segunda-feira. E como é segunda-feira? Em espanhol, lunes. Lembra dos dias da semana? Lunes, martes, miércoles, jueves e viernes, sábado e domingo. Então, se ayer foi lunes, por isso hoy es martes. Então, você veja que a letra era a letra D. Não podia ser a letra B, martes e lunes. É o contrário, é lunes e martes. Ô, professor. Fala. Eu, sinceramente, também não achei esse tão difícil, por causa que meio que a gente já tem uma noção. É, mas eu teve alguns que confundiram, né? Eu acho que entenderam a questão, mas como a letra B tinha ao contrário, martes e lunes, acabaram marcando S. Na verdade, era lunes e martes, né? Então, gente, essa foi a nossa provinha, né? Eu não esperava que muitos do que eu recebi iriam ir. Acho que, sei lá, tenta... prova, iriam ter uma nota ruim. Mas, assim, juntando todas as notas das aulas programadas, parar de compartilhar aqui, das tarefas, por isso que quem não professor as programadas mandem para poder somar os pontos, porque isso vai ajudar em quem foi mal nessa atividade avaliativa. Quem quer falar? A gente tem um minuto ainda de falar. O Google Tradutor me decepcionou, ele me mostrou a palavra errada. Então, o Google Tradutor, ele nem sempre ele é muito confiável. Né? Então, busquem outras fontes também, dicionários em espanhol. Em vez de falar que dia foi ontem, ele falou que dia depois de amanhã. É complicado, eu entendi mesmo. Mas, assim, revejam essa aula. Revejam essa aula para vocês tirarem dúvidas sobre a prova. Corrijam a prova aí com vocês, né? Para vocês verem como vocês foram. Quando eu tiver todas as notas, eu vou divulgar, tá bom? Então, eu vou interromper a gravação da aula agora.